Vamos utilizar isso aqui para a gente criar o nosso modelo. Nessa mesma célula, a gente vai treinar e testar a máquina ao mesmo tempo, cara. Beleza? Vamos treinar e testar a máquina ao mesmo tempo. Como é que treina, Eduardo? Chama o fit, você já sabe. Criei o modelo, passo o fit para ele. Vou fazer o fit no modelo. Depois que eu faço o fit, eu passo o quê? As variáveis de entrada. Então tá aqui, ó. X-train e y train Para treinar a nossa máquina. A gente criou aqui em cima com o trem teste split. Agora tem. Dois hiperparâmetros aqui dentro do treinamento para esse algoritmo. O CAT Features. Que são as variáveis ali que a gente vai utilizar para o nosso algoritmo Que a gente acabou de criar ali, a gente colocou os índices nela Lembra? Categórica, feature, índices Colocamos as variáveis aqui dentro E depois a gente vai fazer o teste, cara Por meio do eval, o eval set Dentro do eval set a gente vai colocar os nossos dados de teste Eu coloquei aqui, ó, x validação e y de validação Tudo bem? Por quê? Porque aqui em cima no trade test split eu coloquei validação